nós, ao caminharmos, estamos a exercer força na ponte, logicamente que vai haver oscilação, também posso demonstrar, ok? Não era a mesma coisa se a adrenalina não tivesse uma palavra a dizer. Uma oscilação perfeita para quem procura uma aventura numa travessia repleta de emoções e alguns abanões. Durante esses tais abanões, digamos, misturado com a altura e depois toda esta paisagem emblemática aqui nesta zona, acho que é um excelente motivo para atrair muita gente. Apresentados os ingredientes, falta contextualizar. Viajamos até à vila de Arouca para ficar a conhecer a maior ponte pedonal suspensa do mundo. Inaugurada a 2 de maio de 2021, a 516 Arouca demorou cerca de 3 anos a ser erigida. Falamos de uma obra 100% portuguesa desde a construção aos materiais, sendo o projeto feito pela Itecons e a construção pela Conduril. Antes de mais, bem-vindos à 516 Arouca. Como o próprio nome indica, 516 é a distância em metros de pilar até pilar, sendo a ponte constituída por 127 tabuleiros ou tramos, como lhe queiram chamar, de 4 metros, como temos aqui neste primeiro lance. Toda a estrutura da ponte é suportada pelas catenárias. E o que é que são as catenárias? São estes dois cabos enormes, estes suportes, são constituídos por 7 cabos de 40 mm de espessura cada um, ok? Que estão a suportar toda a estrutura da ponte através destes pendurais. Sendo que as próprias catenárias estão a perfurar o solo nos maciços de ancoragem, são aquelas duas caixas localizadas atrás daquele pilar, assim como daquele, e estão a perfurar o solo entre 55 a 60 metros de profundidade. Sendo feita essa ancoragem na rocha-mãe, com várias toneladas de betão a fazerem a fixação, quer na rocha, quer no solo, quer de um lado, quer do outro. Entre as margens do rio Paiva, a ponte sobrevoa a Cascata das Agueiras e a Garganta do Paiva, precisamente dois locais de interesse geológico no meio de um universo de 41 geossítios localizados no Arouca Geoparque. Sobre o rio, estamos num dos pontos mais altos, que são 175 metros de altura sobre o rio. Isto porquê? Porque o próprio vale, em V, vai ter sempre a sua parte mais funda, digamos, na zona onde passa o rio. Aproveitando também para dizer que este rio, portanto, localizado aqui junto à ponte, é o rio Paiva, tem uma extensão de 110 km de distância, nasce em Mimenta da Beira, sendo que vai desaguar no Rio Douro entre as margens de Castelo Paiva e Sinfães. Existem sempre duas entradas que podem ser feitas na travessia na ponte. Podemos escolher o pórtico de Alvarenga ou o pórtico de Canelas. O pórtico de Canelas ou o pórtico do Areinho, pronto, que pertence a Canelas. Nós fizemos a entrada pelo pórtico do Areinho, fizemos toda esta travessia na ponte até ao pórtico de Alvarenga. Destaque então inicialmente a Cascata das Agueiras, que é esta imponente cascata que está aqui localizada, nesse caso por trás de mim, sendo um geossítio muito conhecido pela prática do canyoning, ou seja, a descida em rapel através de cordas ao longo de todo este curso de água. O segundo geossítio de interesse aqui é então a Garganta do Paiva, e a Garganta do Paiva podemos considerá-la como todo este vale em via granítico, ok, rochoso. Tem uma extensão de 4 km, começando ali junto ao Areinho, ok? Até à praia fluvial do Val. Está a ser um caso de estudo até em várias faculdades, aqui a construção da nossa ponte. É óbvio que o público de Arouca vai beneficiar e está a beneficiar desta construção, porque faz mexer a economia aqui na região. E depois são várias as partes que usufruem deste tipo de construção. Isto porquê? Porque temos o turismo a ser desenvolvido nesta zona e a ter um encaming muito grande através dos nossos visitantes, e depois as próprias empresas de animação turística, restauração, hotelaria, até o próprio agricultor, como vinha a explicar, que está ligado à produção dos produtos que o próprio turista vai consumir, é criada aqui uma espécie de uma rede em que todos beneficiam de todo este incoming que vem através do turista. Levamos até si uma proposta irrecusável, afinal não é todos os dias que se atravessa a maior ponte pedonal suspensa do mundo.